aí, seus podres e lindonas do meu canal. Estou aqui, Dragoa, na área, desta vez trazendo para vocês uma brincadeira que eu chamo de torneio ZSR. ZMR Skill Ranked, ou Rank, que eu prefiro para simplificar. Galera, eu tô sem tempo, tô sem net, mas eu não tô afim de deixar o server morrer. Então, eu inventei essa brincadeira, este torneio para classificar nós jogadores de ZMR. Por enquanto, eu vou me aster aqui, né, ficar preso apenas no Latino, no da Sexo 5, porque eu preciso simplificar. Né, porque os outros, né, o ZMRNA tá muito lotado de hacker. E eu não tô afim que todo mundo grave as partidas. Apenas eu e alguns amigos meus, com certeza vai ser o Magno 7 e o OG, vamos gerenciar toda essa brincadeira. E vai ser muito, muito simples. Todo final de semana, vou fazer 6 salas no modo solo, 90 kills, mapas random, para simplesmente classificar vocês jogadores. Esses 6 mapas serão divididas em armas. Vão ser SMG, AR, shotguns, snipers, pistol e grenades em melee weapons, ou seja, granadas e armas brancas. São 6 categorias. Cada jogador vai entrar numa sala, mapa random, 90 kills, e vai dar seu melhor lá. Sua pontuação vai ser o total dessas 6 salas. E cada pontuação de cada sala vai ser de acordo com seus assassinatos e suas mortes. Se um personagem obteve 70 assassinatos e 50 mortes, quer dizer que ele vai sair da sala com 20 pontos positivos. Se por acaso ele tivesse 30 assassinatos e 50 mortes, ele saía da sala 20 pontos negativo. Esses pontos no final de todas essas modalidades serão somados. É claro que se o cara sair da sala com negativo, esses pontos também serão subtraídos. Tipo, se você pode ser sair muito bem na SMG, nas AR, né? Tirar uma onda, mas chega na escopeta, sai negativo. Chega no sniper, sai negativo. Tá entendendo? Aí você vai ferrando o seu potencial, tá ligado? Por isso que eu estou fazendo este vídeo, para ensinar vocês também como agir nestes torneios, para classificar as suas habilidades. O objetivo do torneio, além de fazer uma classificação dos jogadores para mostrar que eles são bons de verdade, não são ladrões, ou até mesmo funcionar como um currículo para o jogador, para que as pessoas vejam, né, que aquele jogador é bom, que ele tem potencial, para que as pessoas se juntem, vejam, ah, aquele fulano ali está disponível, ele é bom, ele foi classificado, ele é rank B no torneio do ZSR, tá entendendo? E já que eu toquei no assunto sobre rank, os ranks funcionam assim. A pontuação dessas 6 modalidades serão refletidas em rank, que é o que a brincadeira importa, o que a graça dessa brincadeira. O rank D, ele é categorizado de 1 ponto até 25. O rank C é categorizado de 26 pontos até 50. O rank B, ele é categorizado de 51 a 75 pontos. O rank A é categorizado de 76 a 150 pontos. E o rank S de 151 a 200 ou mais pontos.